É isso aí, galera, estamos aqui de volta com mais um vídeo de localização de item exótico aqui no Red Dead Redemption 2. Eu vou deixar aí a localização para vocês, vou deixar aí mostrando eu pegando o item exótico também, e vale frisar que é sempre importante você manter esses itens com você. Até o próximo vídeo, valeu!